Olha só, gente, o nosso tempo já está em 1h10, né? E assim, eu tinha mais questões que eu queria ter colocado. Eu acho que o bate-papo, que ele foi muito rico, sobretudo porque falamos do ambiente tóxico e péssimo que os cidadãos humanos masculinos adoram enfiar em qualquer ambiente, né? E como isso é preciso mudar desde o tempo da pedra lascada, né? Mas antes de acabar, eu queria pedir a gentileza da Lia falar para a gente sobre a Game Dev Toolkit. O que é Game Dev Toolkit, que está escrito ali na descrição dela, né? Lia, querida. Opa! Bom, o Game Dev Toolkit, até falando, gente, mulheres conseguem qualquer coisa, adiciona nós para ajudar, puxando a fala da Evelice. Mas o Game Dev Toolkit é um evento que eu criei junto com o Kaique, né, com o objetivo de democratizar o conhecimento no mercado de jogos. O que quer dizer esse negócio, essa fala bonita, né? A gente quer trazer informação para todo mundo. A gente veio de uma coisa presencial que acontecia na FATEC, e aí a gente transportou para o online quando a gente descobriu que a gente conseguia transpor a barreira de São Paulo e ir para todos os lados do Brasil, onde tem a galera querendo desenvolver jogos ou querendo saber mais sobre o mercado. Começou com uma iniciativa para preparar as pessoas para uma Game Jam, só que a gente descobriu que poderia ser muito mais. Então a gente tem live com a galera falando sobre pesquisa na área de jogos, sobre mercado, sobre desenvolvimento. Então tem uma live de músicos com Fmode, que sempre está bombando, né? Tem live de programação usando Unity, Godot, Unreal. A gente tem ali já uma quantidade de, acho que mais de 48 lives dentro do evento, que a gente chama de Game Dev Toolkit, ou GDTK para os mais íntimos. E a gente também vai ter uma Game Jam agora em julho para a galera que está fazendo faculdade. Então, se vocês quiserem saber mais, vai lá no canal, se inscreva, deixe seu like, por favor. E é mais isso mesmo, socorro. Muito bem.